Opa, eu sou o Thiago Leifert, moleque ousado, moleque narrador, e tem ao meu lado o moleque comentarista Caio Ribeiro. Rabiscante, comentários pertinentes. Nós, Thiagão, em um jogaço. Ousadia e alegria, Thiagão. Hoje tem Leão da Barra, hoje tem Vitória e Atlético Paranaense. Nenhum desses times brilhou até aqui, Thiago. Eu imagino que vai ser uma partida brigada no meio, com poucas chances de gol. Quem aproveitar melhor soma 3 pontos importantes. Confira aí como começa o time anfitrião. O esquema de hoje é um 4-5-1 ofensivo que na prática, Caio Ribeirão, 4-2-3-1. Thiago, o Mourinho usou em vários times que dirigiu, o Ferguson usou no Manchester, o Klopp usou no Borussia Dortmund. É um esquema ofensivo e versátil, que não abre mão de um atacante de ofício. Eu também gosto. O que diz o treinador na preleção de um time que joga recuado desse jeito? Deve ser chato, né? Chato. E não é só hoje, é um time acostumado a entrar em campo pensando em não sofrer gols. Eu não gosto desse estilo. Márcio Herrera Lomba é o juiz da partida.